Já pensaste como é que vais usar a tua liberdade? Vais deixar que seja livre? Será a liberdade sempre livre, além das palavras dos livros de poesia? Que liberdade tens para dar e receber? Já pensaste no dia em que as máquinas vão dominar o teu mundo? Saber onde tu vives? Aprender tudo o que hoje tu já sabes? Já pensaste o que vai ser então a liberdade? E os pobres? A população mundial que não para de crescer? A educação? O acesso à saúde? As alterações climáticas? O emprego, a cultura, as causas que nos unem? Estás a viver porquê? Haverá um quem? Um para quê? Para que serve então a nossa existência? Porque não ousas? Porque não sonhas? Tudo isto é uma viagem que ainda agora está a começar. Um caminho para melhorar a humanidade. Um caminho para a liberdade. Rendimento Básico Incondicional, ou mais conhecido pela sigla RBI. Esta vai ser a estrela dos 12 episódios que nos mostra um novo paradigma económico e social. Um paradigma credível que combate a pobreza, elimina desigualdades sociais, combate a corrupção, mitiga os impactos das alterações climáticas e garante mais liberdade a pessoas, famílias e empresas. E se queres saber mais, então vem daí conhecer o RBI. O RBI, para mim, é uma prestação monetária individual, o que quer dizer que é atribuída à pessoa e não a um agregado familiar particular. Tem uma certa periodicidade e tem as duas principais características, que é o ser universal, quer dizer que é para toda a gente numa dada comunidade política, e é incondicional, que quer dizer que é livre de obrigações. A última característica, que às vezes nos esquecemos, é que o RBI devia permitir viver uma vida com dignidade, garantir um certo nível de subsistência e até acima disso para podermos concretizar aquilo que são os nossos planos de vida. Devemos ver este sentimento como um direito incondicional, da mesma maneira que nós, desde não assim há tantos anos, temos um direito incondicional a votar, ninguém nos tira isso. O rendimento é universal, é para todos. O rendimento é individual, contrariamente ao rendimento social de inserção, que é sempre em função do agregado familiar. E o rendimento é livre de obrigações. E este é o coração da ideia, não é? No fundo, quando nós dizemos rendimento básico incondicional quer dizer várias coisas. Quer dizer universal, quer dizer individual, quer dizer ainda outras coisas, mas quer dizer, sobretudo, livre de obrigações. Este coração da ideia é o que distingue esta ideia de todos os outros apoios sociais que nós podemos ter. Não precisamos de fazer nada para o receber, basta ser cidadão. Nós às vezes olhamos para o RBI e pensamos que é uma coisa nova, porque parece radical e é, e super diferente. Mas o RBI na realidade já vem, tendencialmente pelo menos, do século XVI. As primeiras referências ao RBI surgiram realmente no século XVI, com Thomas More na obra A Utopia, onde defendeu ideias para garantir a subsistência dos mais necessitados.
Ainda no mesmo século, Jean-Louis Vivet promoveu o trabalho, a educação, o investimento e conhecimento obrigatórios para garantir o acesso à subsistência. Também de republicanos se faz a história do RBI. Foi em O Senso Comum, o panfleto mais lido nas colónias e que influenciou a fundação do país Estados Unidos da América, que Thomas Paine incentivou todos a lutar pela igualdade e pela sociedade justa, com uma prestação que fosse atribuída a todos de modo igual. Já no século XIX, Charles Fourier defendia a palavra feminismo, que só foi considerada quase 100 anos depois. No século XX, destaque para os Nobel Bertrand Russell, James Mead e Milton Friedman, este último conselheiro de três presidentes americanos e que escreveu que a liberdade económica é uma condição essencial para a liberdade das sociedades e dos indivíduos. André Gorz defende que a família e a comunidade seriam valorizadas com um RBI e Philippe Vampary fala da ideia da liberdade real para todos, que permita a vida que realmente desejam, uma vida realmente livre. Claro que funciona, claro que é ótimo termos um Estado social forte, em um rendimento social de inserção, mas os resultados não são satisfatórios, ou seja, as pessoas não saem da pobreza, as pessoas não procuram emprego muitas vezes quando têm um rendimento social de inserção. E eu acho que a grande ideia inovadora, mas já não é tanto uma ideia de princípio, é mais as consequências possíveis desta ideia. A grande inovação é que, precisamente, quando as pessoas podem acumular um rendimento básico incondicional com um salário, isso pode motivá-las a darem o melhor delas próprias e, portanto, a saírem da pobreza, porque elas sabem que não vão perder o rendimento básico incondicional se encontrarem um emprego, o que não acontece com o rendimento social de inserção. So here we are. Here we are. We've got the research, we've got the evidence, and we've got the means. Foi por acaso, um colega de trabalho enviou-me um vídeo do Rutger Bergman, historiador holandês. Now, more than 500 years after Thomas More first wrote about basic income, and 100 years after George Orwell discovered the true nature of poverty, we all need to change our worldview. Era uma apresentação no TED Talk sobre o RBI. E ele começa com a apresentação a dizer que poverty is not a lack of character. Poverty is a lack of cash. Thank you. Eu nas intervenções que eu tento fazer nos fóruns da rádio e das televisões, onde já intervi uma série de vezes, eu digo sempre, a desigualdade é a mãe de todos os problemas. E o RBI aparece-me como um farol, como um rastilho para a transformação e depois como um farol, como um objetivo a atingir. A pobreza acho que justifica que o RBI seja implementado rapidamente. Nós esquecemos que estamos, eu acho que é 17% de pessoas em situação de pobreza e exclusão social após transferências sociais. E esse valor tem sempre andado nos 16%, 17%, 20%, já foi mais na crise. Nós não o conseguimos baixar e sabemos que não o resolvemos. Eu acho que também não falamos vezes o suficiente, e talvez em Portugal até precisássemos de falar mais, de como o sistema atual de assistência social e de apoio é estigmatizante. Acho que nenhum de nós gostaria de ter que provar a sua situação de pobreza, ter que abrir a porta de sua casa para dizer que não tem as condições necessárias para viver. O RBI aparece dentro da literatura da filosofia política como uma ideia que permite exemplificar uma lei ou uma política pública que não impõe a ninguém nenhum certo estilo de vida. Não obriga as pessoas a trabalhar, é para os trabalhadores, é para os preguiçosos, é para os ricos, é para os pobres. Pronto, eu acho que isso é um caminho para uma sociedade mais justa. Pensarmos em leis, em instituições, em configurações que não impõem aos outros cidadãos certos estilos de vida. No fundo, é como pensar uma sociedade que não é paternalista, onde todos somos seres autónomos e todos, em pé de igualdade, criamos um contrato social. E eu não quero deixar aos meus netos nem uma sociedade, não queria, não é? Nem uma sociedade desigual como existe hoje, nem uma sociedade que está a autofagir, a autodestruir em termos ambientais. Where have all the good men gone? The
ones it held in their arms. Justice for all mankind. And listen till they heard both sides. Is this reality? We can't define what makes us care to breathe. But if I ruled the world, I'd sail the seas, looking for someone to tell me what it means to love without taking, hold with gentle ease, to stay where you can't see what's really beneath. If I ruled the world. Garantir que todos os cidadãos estão livres da pobreza e da exclusão social. É esse o principal objetivo do RBI. A medida não é nova, como vimos, mas é urgente colocá-la em prática. Porque nunca sabemos quando é que a nossa vida vai ser ameaçada pelas alterações climáticas, por uma pandemia ou pelo desemprego. É exatamente sobre esta última medida que vamos falar já a seguir. Vem daí conhecer o RBI. But if I ruled the world, I'd sail the seas, looking for someone to tell me what it means to love without taking, hold with gentle ease, to stay where you can't see what's really beneath. If I ruled. If I ruled the world, if I ruled the world, if I ruled the world.